A Advocacia Geral da União e o INEP informam que irão recorrer à decisão da Justiça Federal de São Paulo que determina a reformulação do calendário do Enem 2020 em função da Covid-19. A decisão sobre a realização do Enem é uma situação que preocupa milhares de estudantes neste momento em todo o Brasil. As entidades estudantis disponibilizaram, logo no início de abril, uma petição para o adiamento do Enem. Buscando também soluções para o ajuste dos calendários. Além disso, o Instituto anunciou novas regras em relação à isenção da taxa de inscrição. Todos os participantes que se enquadrarem nos perfis especificados nos editais terão, mesmo sem o pedido formal, sua isenção de taxa garantida. O INEP publicou no Diário Oficial da União da última quarta-feira os ajustes nas datas de aplicação do Enem Digital, adiado para 22 e 29 de novembro. Já a versão impressa do exame permanece prevista para os dias 1 e 8 de novembro. Os participantes devem optar por se inscrever na prova impressa ou na edição digital. Para mais informações, acesse portal.inep.gov.br.